Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu recebi um item muito legal, então eu decidi trazer um vídeo para vocês a respeito do novo serviço de streaming que chegou ontem. Eu já fiz um tour completo, mas hoje eu queria mostrar um item bem interessante que chegou aqui para mim agora. Então, vamos lá! E eu vou deixar o microfone um pouquinho longe, eu não sei se vai funcionar, né, normalmente, mas eu só queria mostrar para vocês, ó. É um item que eu recebi do Discovery Plus. É uma caixa muito legal. Eu ainda não vi. Eu vi até que algumas pessoas receberam ontem mesmo no dia do lançamento, mas eu acabei não dando uma olhada, né, em quais itens vieram dentro da caixa. Então eu vou abrir aqui junto com vocês. Nossa, realmente. Então realmente é uma caixa muito legal, ó, como vocês podem ver. Eu espero, pelo menos, né, que esteja dando para vocês verem muito bem. Tá vendo? Uma caixa realmente muito interessante. Tá escrito aqui, nosso conteúdo de bandeja para você. Né? Tá escrito aqui abaixo. Depois eu vou filmar em um pouquinho mais de detalhes para colocar aqui no vídeo para vocês. Bem-vindo ao Discovery. Os personagens e as histórias reais mais emocionantes e divertidas, produções inéditas e exclusivas e a programação infantil do Discovery Kids estarão disponíveis no Discovery Plus, primeiro serviço de streaming dedicado à vida real. Um acervo estabilizado sobre os gêneros aventura e sobrevivência, estilo de vida, kids, família, paranormal, crime e investigação, casa, comida, documentários, relacionamentos, motores, ciência e tecnologia e natureza. O conteúdo está à disposição dos brasileiros com mais de 25 mil episódios no lançamento, entre produções originais inéditas e de acervo. A plataforma está disponível para celulares e tablets iOS e Android, Smart TVs e também para dispositivos Apple TV, Roku e Amazon Fire. Em breve serão anunciados outros dispositivos. Então agora vamos dar uma olhada, né, em como é essa bandeja que eles vão mostrar. Aqui parece que eles colocaram... Ah, tá, isso daqui, ó. Acho que vinha aqui dentro, né? Um papel. Você está recebendo um código de cortesia para conhecer os conteúdos incríveis do Discovery Plus. O período de utilização é válido por 3 meses após a ativação, que pode ser feita a partir do lançamento da plataforma em 9 de novembro. Como eu disse, o item chegou hoje aqui para mim, né? Então chegou um pouquinho atrasado. Para acessar o período de degustação e tal, o período de degustação eu já tive, né, por causa da Claro. O Discovery Plus estará disponível por R$ 21,90 ao mês ou em 12 parcelas de R$ 18,90 para quem optar pelo plano anual. Os assinantes do plano mensal terão 7 dias grátis para degustação do conteúdo. Para quem assinar até o dia 8 de dezembro de 2021, haverá uma promoção de 12 parcelas de R$ 16,24 pela assinatura anual. Este código não pode ser utilizado conjuntamente com qualquer outra oferta, período de gratuidade, degustação ou promoção. Mas depois eu vou entrar lá no site para verificar qual é o período de degustação. Então agora vamos dar uma olhadinha. Olha que legal. É aqueles apoiadores de prato, né? Muito cheiroso, aqueles cheiros de plástico gostoso. É vida real e muito mais aqui, né? Algumas palavras interessantes, né, da Discovery aqui. Como eu disse, depois eu mostro em um pouquinho mais de detalhes para vocês. Pior que eu tô precisando de jogo de prato, porque eu acabei de me mudar. Então tem várias cores aqui, né? Eu, como sou daltônico, não vou nem arriscar falar, né? Mas vocês podem verificar que tem várias cores diferentes, né? Com mais ou menos, acho que os mesmos escritos, né? Então são 4, né? 1, 2, 3, 4, isso mesmo. Então, realmente muito legal, um material muito bom. E aqui de longe, né, um dos melhores itens que eu já recebi. Uma mesinha do Discovery Plus. Né, uma mesinha que parece, pelo menos, ser de uma qualidade muito boa. Tem o logo do Discovery Plus aqui. E tem o logo do Discovery Plus aqui também. Olha as pernas, que legais, né? Ó. É um cinza, né? Sei lá. Como eu disse, eu não consigo ver cor muito bem. E aqui vocês podem ver, né, uma mesinha realmente sensacional que eu vou adorar utilizar para assistir, inclusive o Discovery Plus, que eu já assisti ontem, por sinal. Eu recomendo muito que vocês assistam o episódio com o Brad Pitt do Te Devo Essa com as Estrelas, lá dos irmãos, né, aqueles irmãos que estão em 20 programas diferentes lá dentro da Discovery. Eu assisti ontem o episódio do Brad Pitt
do Jeremy Renner e da Viola Davis, né? Que são os três primeiros episódios. Eu fiquei assistindo, testando várias opções, vendo vários programas diferentes para ver se estava tudo funcionando ok para trazer um vídeo aqui. Eu não tive problema nenhum. E depois, inclusive, eu pretendo falar mais a respeito do serviço em outros vídeos, porque eu tenho alguns pontos que eu quero tratar. Só que até lá eu quero dar mais uma fuçada no serviço para trazer o vídeo mais completo possível para vocês. Mas eu não podia deixar de aproveitar esse vídeo para já trazer uma recomendação para vocês. Eu tentei contar todos os conteúdos, tem realmente muita coisa por lá. Eu vi algumas páginas postando que tem mais de 1.300 conteúdos já na estreia. Então é muita coisa, inclusive acho que o mesmo volume de coisas mais ou menos que a HBO Max trouxe. Eu sei que são catálogos diferentes, tem bastante coisa, digamos assim, repetida, né, no Discovery Plus. Tem muitos conteúdos como esses programas dos próprios irmãos que eu disse. Tem vários programas relativamente parecidos. Mas, de qualquer forma, em termos de número de episódios, em termos de volume de catálogo, eu acho que o Discovery Plus entrou com o pé na porta. Muitas pessoas, inclusive, comentaram, né, que eles chegaram com os dois pés na porta. Então, o serviço está sendo muito bom. Muitas pessoas estão aproveitando, né, para assinar por R$ 16,24. Eu, particularmente, assinei através do plano da Claro. Mas talvez eu assine esse plano de 12 vezes de R$ 16,24, que é realmente um plano muito bom. Então, né, agora eu já tenho a mesinha, que eu posso inclusive apoiar, né? Ele até cabe aqui dentro, né? Então dá para usar a mesinha para assistir, não só o Discovery Plus, né, como qualquer outro serviço de streaming também, mas é um item sensacional. Eu vou trazer alguns vídeos em mais detalhes também lá no meu Instagram. Então vou deixar ele ali do lado, né, só para eu poder terminar o vídeo aqui normalmente para vocês. Eu gostaria de saber, né, como sempre, se vocês já assinaram o Discovery Plus, se vocês têm interesse. Todos os vídeos que eu fiz a respeito do serviço, eu perguntei isso para vocês, né, para vocês comentarem aqui. Se vocês têm interesse, se vocês não têm interesse, por que vocês não têm interesse. Eu gosto muito de saber e eu, inclusive, uso essas informações nos vídeos, né? Várias vezes eu uso, inclusive, os comentários que vocês fazem lá no Twitter, eu uso aqui nos vídeos. Eu já conversei com os membros lá do grupo, assim como os inscritos. Tem pessoas que vão assinar, tem pessoas que não vão assinar, tem pessoas que já estão assistindo, que já assistiram várias coisas, já compartilharam lá no clube de membros. Então agora, como sempre, eu gostaria de saber de vocês o que vocês acharam do catálogo do Discovery Plus. E se vocês ainda não assinaram, né, assistam o meu vídeo onde eu fiz um tour completo, que com certeza vocês vão conhecer um pouco melhor o serviço. E como sempre, digam aqui nos comentários o que vocês acharam. Eu queria agradecer, obviamente, o Discovery Plus. E como sempre, curtam o vídeo e se inscrevam no canal. Valeu! E nos vemos em breve!